Presença dos amigos e amigas, não só de Lagoa de Itaenga, mas de toda essa imensa região, que com certeza está sendo um carnaval participativo, um carnaval de muita alegria, não é? E a gente abraça com muito carinho em nome do prefeito Carlinhos Moinho, em nome dos nossos vereadores, do vice-prefeito Glória do Gordá, Agreste Meridional, Zona da Mata, Área Metropolitana e Grande Recife, participando conosco no melhor e mais animado carnaval 2008, Lagoa de Itaenga, promovendo, realizando com muito carinho a Prefeitura Municipal, aí com essa determinação maravilhosa, maravilhosa do Carnaval 2008. E Carlinhos de Moinho e Jackson Barros, juntos, trabalhando, construindo um futuro. De Maracatu, e sabe, conhece um pouquinho, feito ele, Moacir, que a gente é mestre também. Olha, Moacir, olha aí. Tá pensado? Vamos lá, Camilinha. O filho de Bill Caboclo também disse que hoje ele é o dono da bola, né? É, mas não tem só que ser o dono da bola, não. Para comprar uma bola eu também compro, mas não sei jogar nada. O que adianta com a bola? Dá início ao nosso desfile. É o desfile de encerramento das agremiações desta terça-feira festiva de carnaval aqui na Lagoa de Itaenga, que tradicionalmente realiza um grande encontro de belas agremiações. Vem aí a Camindinha Dourada, e tem como mestre Reginaldo Cipriano, que é de Lagoa de Itaenga. Bonito, todo limpinho. Nem parece que é terça-feira de carnaval, parece que é domingo. Parece que a agremiação está saindo agora para brincar. É isso aí, tem que ser organizado para fazer bonito. Esse é o Camindinha Dourada de Carpina, que tem como mestre Reginaldo Cipriano, que é de Lagoa de Itaenga. Olha aí o que é o maracatu completo. É isso aí, velho. Maracatu de pena, rei, rainha, né? Miolo bonitinho, as baianas, todo mundo bem vestido, caboclo sem preguiça, sem estar cochilando na aliada. É, maracatu é isso aí. Organizado é assim. É o Camindinha Dourada de Carpina, que muito nos honra com a sua presença. Vamos lá, mestre Reginaldo Cipriano. Pode trazer o terno, para a gente ganhar tempo. Vamos passar para o nosso sono, para o mestre Reginaldo Cipriano. E tomando aí o terno do maracatu, que é o Camindinha Dourada de Carpina.
Paracatu, Candimbinha Dourada de Capim, o nosso abraço, o nosso muito obrigado pela bonita e valiosa apresentação. Para minha gente, neste dia 8 de fevereiro, a Prefeitura e a Secretaria de Esporte e Juventude de Lagoa Itaenga estará realizando a primeira conferência de políticas públicas para a juventude. Esse importante evento será realizado na Biblioteca Pública, das 8 da manhã às 4h30 da tarde. Faça a sua inscrição no dia e participe. Você que é jovem. Responsável por grandes eventos culturais na nossa região. Um abraço ao Pedro. Aí vem o de Leão Dourado. Vamos ouvir o mestre. Passarinho voador do Leão Dourado de Nazaré da Mata. E parando, se Deus quiser, outra vez aqui nos encontraremos para vivermos mais grandes momentos de alegria do Carnaval de Lagoa Itaenga, do Carnaval Participação e Realização Prefeitura Municipal, Administração Carlinhos do Rio e Jackson Barros. Juntos com o povo, trabalhando por uma Lagoa Itaenga cada vez melhor. Leão vencedor do município de Carpina, uma bonita, organizada agremiação. Hoje chega aqui, desfila bonito, tudo organizado, mas só os diretores sabem a dificuldade que é. É terminando o carnaval, já esquentando a cabeça para o ano que vem. E se não contar com amigos, colaboradores, né, Bia? Como o prefeito Carlinhos do Moinho, ah, meu irmão, aí o bicho pega. Fica difícil, veja aí, que brinquedo organizado, grande e bonito, né?
Grande e bonito, eu também sou grande, mas sou feio que só a gota serena. Aí não, aí é grande e bonito. Grande, bonito, organizado, Maracatu Leão, vencedor do município de Carpina, que esse ano teve um apoio decisivo do prefeito Carlinhos Moinho, grande incentivador da cultura popular. Maracatu Leão, vencedor do município de Carpina, que tem como mestre João Limoeiro. Já... Vamos lá, mestre Marinho Gonçalves.
fazer o teste.
que esse ano teve um apoio decisivo do prefeito Carlinhos do Rio. Mais uma vez o nosso abraço de reconhecimento, a bonita apresentação. Os representantes do Maracatu, Leão, de Lagoa de Itaenga, que é a Secretaria de Esporte e Juventude, estará realizando a primeira conferência de políticas públicas para a juventude. Esse evento... Percebam que esse Maracatu aí já brinca totalmente diferente do Leão de Ouro de Capim, né? Já é um novo estilo de brincar, já brinca diferente. Cada maracatu com o seu jeito de brincar, né? Tem os caboclos mais experientes, tem aquele estilo do mestre e tal. São detalhes. Gavião da Mata, de Glória do Guitar. É a bonita delegação que já está aqui em frente ao nosso palanque. Falou. Vamos lá, amigo Gil, vamos receber o terno aí, amigo Gil. Alô, Serró, um abraço grande, Serró. Carlinhos, prefeito meu.